pessoal da Real Vídeo, enorme prazer. Estou aqui com um grande amigo, Igor, da cidade de Guaranésia. Igor, enorme prazer conhecer você pessoalmente. A gente tem amizade através virtual, né? É um enorme prazer encontrar você aqui, né? Pessoalmente, junto com sua família, sua mãe. É sempre uma alegria encontrar os amigos. O prazer é todo meu, William. É para mim um imenso prazer, uma grande satisfação estar te conhecendo pessoalmente, juntamente aqui com o Bulacha, o Mago das Máscaras, grande artista. A gente estamos adquirindo essa linda máscara e também aproveitando o momento aí para conhecer pessoalmente esses amigos que eu trago aqui no coração. E é uma grande família que a gente costuma falar, né? Irmãos unidos através da fé, a fé em Santos Reis, né? É algo em comum, né? Com certeza, é uma fé grande, é uma tradição que em nome de Jesus nunca vai morrer e a gente vamos carregar isso daí enquanto tiver vida, pode ter certeza. Ô Igor, quantos anos já você segue esse caminho de Santos Reis, veste farda lá em Guaranésia? Eu estou já em Companhia de Reis 15 anos. Tive um tempo aí que eu dei uma paradinha, mas graças a Deus retornei com toda a força e hoje estou nas Companhias de Reis de Monte Santo de Minas. Estou representando a Companhia de Reis da Maria Imaculada, que inclusive estão saindo agora fora de época e depois vão sair na jornada normalmente também. Sim, e são várias casas, várias promessas cumpridas. Sim, com certeza, cerca de 150, 200 casas e essa fé enorme aí, grandes amigos, grandes irmãos e uma fé que jamais irá morrer, porque nós estamos com tudo, vamos até o fim. E hoje é um momento especial também que você veio buscar, que faz parte da fantasia do Baixão também, né? A máscara, né? Aqui na casa do Rogério Bolacha, né? Sua linda máscara. O Rogério Bolacha, abençoado realmente por Deus, né? Seu lindo dom. E também, sim, a importância de fazer amizade também nesse meio, né, Igor? Com certeza, um dom mesmo, um dom de Deus, dos Santos Reis, que isso aqui, eu mesmo nem desenhar num papel, se eu pegar pra fazer isso daqui, eu não consigo. E a gente aproveita, né, aproveita pra adquirir um material diferenciado e pra fazer essa grande amizade que a gente já temos pela rede social, fazer ela aí pessoalmente, né, conhecer os amigos e se Deus quiser, tiver a oportunidade, uma hora ou outra, vamos estar saindo junto aí, né? Deixa na mão dos três santos e a gente vai com toda a força. Sim, Igor, o convite já está feito já, né? A gente sempre conversa aqui a hora que quiser. A gente, o pessoal aqui da guardinha, será muito bem-vindo, assim como todos, né? Igor, deixa um recado pro pessoal da guardinha, para o pessoal da Real Vídeo, que está assistindo a gente aqui, a importância da amizade através da Solid Reis. Com certeza, a amizade aí, ela feita através da Folia de Reis, eu costumo dizer que é uma amizade diferenciada, né? É uma amizade limpa, é muito amor ao próximo, coisa que no Brasil hoje está complicado, né? Está difícil, mas nós conseguimos carregar isso daí, né? Essa fé, carregando essa tradição aí, nossos avós, nossos pais, nossos tios. E um abraço aí pro pessoal da Guardinha. Eu sigo muito vocês aí através da Real Vídeos, sou muito fã aí do João Ramalho, fã demais do Pai Baixão João Ramalho, fã do Carneirinho, muito fã de vocês mesmo. Aí tem os meninos mais novos aí, o Manchinho, o Fabinho, eu gosto muito de vocês, viu? Aqui tem um admirador aqui, o Igor Mineiro aqui de Guaranésia, tá ok? Falou, um abraço. Um abração, fica com Deus. Deus.